olha aqui atrás aqui, morou, cara? É onde fica todo lixo, toda a sujeira, morou, porra? Todas essas porcarias, morou? Essas imundícias, morou? Porra, que fica aqui, daqui é que sai as merda, morou? Que atrasa, morou? Porra, a humanidade brasileira, morou? Valeu, irmão. Entupido de argentino aí, né? Nossa, odeio jogar com argentino, ele só fica xingando. Cara, não é só xingar, é xingando os outros. Xingasse pra ele só, né, cara? O problema todo é xingar. Eles nunca procuram fazer um amigo. Aí ele ficou, o Brasil é uma merda, brasileira, é, são... Toda hora eu falei, caralho, que moleque chato. Não sei que graça tem essa rivalidade babaca, mano. Tá todo mundo arrebentado, Brasil, Argentina, tudo ruim. A vida toda foi assim. Vai brigar por uma coisa que tá ruim. Se pudesse se unir pra melhorar tudo, seria uma boa, né? Vamos morar. Eu jogo pra matar, eu só falo pela zoeira, sabe? Eu não faço. É, eu pegava dinheiro no início e tal, mas já passou. Enquanto a gente fizer outro modo. É, tipo, entendeu? Eu nem pego dinheiro mais. Eu, as armas já upei a maioria. Já upei tudo também. Eu tô jogando com a Krieg 6 e a Street, aquela 12. Mano, eu jogo só com a XM4. Ou... E a LC10 também é boa também, que eu jogo com ela. Mas eu, porra, eu tava sofrendo aqui, cara, jogando sozinho. Os argentinos, mano. Ah, os caras não. Os caras é difícil achar um cara de novo. Difícil, pô. Eu tenho um bocado que eu jogo. É de onde? Eu sou do Rio de Janeiro. Ah, você. Mora onde? São Paulo? Eu sou de Goiânia, irmão. Boa. Tá muito frio aí? Aqui tá frio, mano. Frio pra gente aqui, né? Porque a gente tá acostumado com calor. Aí um friozinho de nada a gente já fica. Não aguenta muito não, ser sincero. É. Aguenta não. Cara, que gela, né? 20 graus pra gente é um absurdo. E daqui não tem mar, né? É. É, tem aqui também, eu não vou. Vamos pro frio mesmo, aí, ó. Pô, dá uma moral no meu canal, tem um canal, bota essas lives que tá jogando aqui, eu boto lá no canal, toda vez que eu jogo com alguém. Eu boto lá no canal no YouTube lá. Depois vai dar uma moral lá. Toma. Qual que é o nome? Essa parte aqui tá do lá. Tá maneiro, pô. Olha o cara ali, ó. Você já tá em live já? Tá em live na Twitch. Depois eu passo pro YouTube, pro Facebook. Comecei agora, tem três. Mano, eu tenho vários colegas aqui que do Pod faz live. Então, eu também faço, são 3 meses, cara. É, começou? Bom, tem... eu tenho live pra ser live, só que tipo assim. Eu tô jogando na sala e o povo usa, saca? Aham. Cara, eu. Aí não tem como. O cara tá ali em cima esperando, ó. Vai descer ele, vai descer. Eu fiquei doente, porque eu tô com encostado do INSS, mano. Aí eu comecei a fazer umas lives pra distrair também a cabeça, né? É? É, eu tô. Eu tenho que fazer, saca? Só que aí. Cara, começa do jeito que dá, cara. Eu tô com videogame só, o Xbox. E eu tô fazendo live. Você joga onde? No Play ou no PC? Eu jogo no Xbox. Ah, eu jogo no Play 4. Então, mas dá pra fazer também. Eu tento fazer até direto pro YouTube, pô. Pô, pô, fica até mais fácil. Do Xbox tem que fazer pra Twitch pra depois botar pro YouTube. É pior, né? Mas eu faço aqui. O negócio é começar. Começar do jeito que dá pra começar sem gastar mesmo. Eu não tô gastando nada. E minha live tá ficando boa, botei uma câmera, que, não é das melhores, mas por enquanto... Ficou de boa? Fica, pô. Eu boto o Kinect, pô. O PlayStation 4 você pode botar a câmera dele, pô. Tá R$150 a câmera dele. Já fica limpinha já, aí, pô. Aí, mano, eu pensei que eu tinha que comprar uma TV, tá? Não vai levantar, não.
Vai levantar não, filho. Ah, filho da puta. Nossa, mano. Dá raiva esse cara que mata a gente pela porta. Um ali tentou levantar, mané. Eu virei, derrubei só ele e deixei ele pra lá, mas tive que voltar, mano. É, ele levantou, eu fui caber com ele. Agora o rei tá lá em cima ainda, né, cara? Vamos lá em cima. Oi? O reizinho tá lá em cima ainda, né? Tá em toque. Bora tentar catar ele lá. Tá em tocadinho, mané. Ah, um cara muito escroto, cara. Ela tá ali desde aquela hora ali, cara. Ah, não, tem que matar ele. Tem que matar ele, filho. É bom ir por aí, ele tá encostado aí no canto aí. Porra, nasci longe pra caramba. Foda é isso, vai dar pra gente ficar. Não é brabo, não, mano. Vou pegar aquela mão. Ó, tem um reizinho aqui perto, ó. É, eu... Alguém matou, mas modificaram isso, pelo menos ajeitaram isso. Estão botando assim a treta sempre depois que você morre, parece um lugar onde tem alguém pra tu matar, pelo menos, né? É. Antigamente não, botaram num lugar bem distante onde não tinha nada mesmo. Pra sempre ter alguma treta. Eu vi umas quatro partidas aqui sozinho. Sozinho assim, né? Mas argentino, né? É ruim, né, cara? Jogar sozinho é ruim demais. É, pô. Melhor horário pra jogar é esse horário, mano. Ah, eu jogo. É, eu gosto mais porque aí minha esposa já dormiu, meus filhos. Esse horário não tem muita criança, né, velho? Isso, criança, isso. Isso, também fica gravando pra eu gravar. Ele tá aqui, ó, vou matar ele agora. E pra eu gravar também é bom esse horário por causa do barulho. Fica menos, entendeu? Sim. Bem, melhor, bem quando eu moro agora. Matei. Matou? Show. Matei. Peguei o dinheiro dele. Ai, é que tem mais alguém aí? Como é que tem mais alguém? Tá dentro, velho. Vai ser meio fudido aqui agora. Vou partir pra aí. Aí vem a Mila aí. Matei. Nossa. Limpei aqui. Boa. Eu gosto de trocar tiro, velho. Me amarro trocar tiro aqui. Tem gente aí, ó. Falta um cara atrás. Passei o serrote. Passando o serrote. O maluco em cima. Aqui tá bonzinho de cair, hein? A LC-10, muito boa, cara, essa arma. Melhor arma que tem do jogo pra mim é ela e a Krieg 6, mano. LC-10 é a Krieg 6. Mata muito. Porra, muito boa, velho. Muito boa mesmo. Muito boa, derruba muito rápido. A Krieg 6, porque ela não tem recuo nenhum, assim, não balança nada. Não... E foram poucas que não mexeram, né? Porque eles acabaram. É, essa 12 aí eu tenho, filho. Vou botar pra você também. Atrás de vocês, subiu aqui onde eu morri aqui. Ai.
Pegou. Na bomba? Essa 12 é sinistro, também tem ela, Street. Oh, mandou. Nossa, caiu longe demais. Ah, tem alguma coisa pra gente fazer, quer ver? Cara de Ah, trás, já. tá vendo? Isso é maneiro. Isso aí é que eles fizeram é maneiro, porque, porra, não tinha cabimento, cara. Vira o dinheiro aí, ó. Chegou o caminhão aí, né? O outro carro tá vindo aí, ó. Marquei ele aí, ó. Tá indo pra cima de você aí, ó. Vou botar uma bomba no chão aqui, ó. Boa, a Mila pegou o dinheiro. Olha ele lá, olha ele lá. Covarde. Marquei ele aí, ó. Se ele me matar, o negócio é matar ele. Safado, né? Me matou, mano. Me quebrou. Quebrou minhas pernas. Tinha mais um lá em cima. Tão cheio aí, mano. Oi? Tá cheio aí, mano. O negócio tá bom. Olha o doidão correndo na rua ali. Ah, fala sério. Já tem sniper já perturbando, cara. Nossa, mano, dá raiva aqui, mano. Krieg 6, filho. Krieg 6 é terrível. Ah, não, velho, me pegou. Vacilei agora também. O maluco chato tava ali dando tiro ali, mano. Tá uma plaquinha no chão. Só vê só o barulho desse sniper, cara. Tá muito chato, cara. Nossa, tá bom aqui, hein? Esse sniper aí, mano. Que cara chato, meu irmão. Mandar um ataque lá. Olha lá. Ah, vai tomar no cu. Pô, me derrubou, mano, também. Sniper. Eita, tá ali. Muito chato, mano. Os caras não trocam tiro na moral, não, lá. Tá com a sniper boa, hein, mano. Essa sniper é boa. É um zoom deles, é muito forte. Maneira essa sniper aí. É, bala tá comendo. Eu curto jogar, pra mim, o modo mais melhor pra mim é o saque, mano. Eu jogo saco e ressurgência. Ressurgência eu jogo com os amigos e tal, aí dá até pra jogar. Aleatório, nem pensar. E o BR eu não tenho saco pra aquilo lá, não, cara. Ficar esperando cair em gulag, é gosto. Tem gente.
Só que eles discriminam muito quem joga. Eles discriminam muito quem joga o saque, tá ligado? Os caras, quem é pro player, mas não interessa. Meu gosto é meu gosto. Eu continuo jogando porque eu gosto. Eu gosto daquele tiroteio sem compromisso. Pra mim, botava isso aqui mata-mata, pô. Tirava esse negócio de saque. Pegava isso aqui e botava mata-mata, pô. Quarteto, quem matou mais ganha. Vai ficar show, né, não? Cara, cara, eu não consigo ser campeão igual esses caras, não, mano. O cara, se abaixando, o cara vem abaixado, dentro de cara com o maluco abaixadinho, mano. Que isso, cara? O cara que fica escondido. É. Cara de 12, fila da puta. É demais, mano. Ah, fila da puta. Nossa, velho. Cara de 12, velho. Olha, só que 12 no tiro já veio, né? É, mas se fosse essa street aí, já era. Pegou, já era. Aí o tiroteio ficou bom aí. A guerra tava aqui, foi andando, foi pra lá. Assegurem todo o dinheiro na área. Atenção. É o mesmo cara aqui, ó. Marquei ele. Agora saiu. Agora saiu os sniper, né? Sniper foi brabo. Porra, mano, pelo amor de Deus, cara. Essa joga escondido, mano. Que isso, cara? Tá brabo? Aqui, ó. Só intocado, né, mano? Morri também aí, ó. Ó, o cara tá pertinho dele. Mata, mata, mata. Bota aí que o parceirinho tombou, tombou. O parceiro nosso tombou ele. Boa. Boa. Vou ficar no ar, quero ver onde que ele vai cair de novo. Vai pra onde ele morreu hoje. É o G12, né? Inimigo chegando na AO. Tudo nos prédios, mano. Helicóptero. O cara que é covarde, mano. Tudo no prédio. Gosto de cagar pela porta. Aí. Caiu ali, ó. No prédio lá, lá embaixo. Não tem nem como chegar lá. Cara, hein? Se fodeu. Toma! Viu? Me jogou bomba de flash. Ô, mano, é Madruguinho, meu nome aí. Madruguinha? Vou chamar.
Eu botei bomba no chão pra ele. Botei bomba, mané. Veio pra cima igual um doido, meu. Matei 13, velho. Tá bom. O cara tava escondido, mano, na janela. Ele atirou em mim de sniper. Aí